Fala aí, meus amigos e amigas, vamos às 5 motos de 6 cilindros mais incríveis. Na quinta posição temos a BMW K1600, uma bela máquina, ótima para viajar. Sono così... Ah. Sì, sì, sì. Classico da berlina. Senza retro ne ha avuto dei problemi? Na quarta posição temos a incrível Benelli 900C. Na terceira posição temos uma máquina bem rara no Brasil, a Kawasaki KZ1300. Na segunda posição temos a desconhecida para muitos, Laverda V6.
primeira é a moto com ronco de Fórmula 1, Honda CBX 1050, também chamada de CBX 1000. Det är ju ett bra tecken på att den är bra i motorn. Du ser vilket jävla varv. Spela in ljud åt honom också. Ljudet så. Ja. Tem um capacete da Pilson BF por um ótimo preço. Me chame no Zap ou no Direct. Você irá comprar de forma segura pelo Mercado Livre.